Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Então, meus amores, deixa eu falar com vocês aqui. Tô eu aqui de novo com mais um vídeo, gente, colaborativo com as amigas. Então, gente, todas quarta-feira até mês de novembro, até meadinha de dezembro, nós iremos fazer vídeos sobre Natal, temas de Natal, né? Então, o vídeo de hoje vai ser guirlanda. Cada uma vai fazer suas guirlandas lá, né? Eu vou fazer a minha e eu tô amando trabalhar com as amigas. Assim, é muito bom, gente. E aí, vocês podem estar fazendo com as coisas que vocês têm em casa. Se não tem, compra, não é caro, é baratinho, entendeu? Se for olhar, não é tão caro assim, né, meus amores? Bom, por parte, né? Então, eu algumas coisinhas aqui eu tenho já aqui na minha casa. Outras coisinhas eu comprei. Pouquinhas, mas eu comprei, tá? Mas aí, eu quero pedir vocês, se inscrevam no canal Edi Variedade, comenta, deixa o like, mas muito like mesmo. E compartilha, sabe por quê? Para o YouTube considerar que vocês estão gostando do meu trabalho, do meu conteúdo. Assim, o YouTube, ele vai indicar meus vídeos, né? Para mais pessoas. E também vocês estão gostando do meu canal, não é? E quero agradecer a cada um de vocês. Primeiro agradeço a Deus, depois a vocês, por assistir meu vídeo, por comentar, por compartilhar, beleza? Então, tô vindo com mais esse projetinho e faça você mesmo, tá bom? Vamos ao vídeo? Então, meus amores, eu adiantei aqui, peguei um pedaço de mangueira, daí eu colei aqui, coloquei essa borrachinha pra prender bem, ó. Isso aqui vai ficar pra cima. O algodão eu vou estar colocando em volta todinho aqui pra tampar, pra ficar um trabalho bonito. Vou estar usando essa fita aqui, olha que lindo. Comprei esse lação aqui. Esse lação, ele vai ficar aqui. Vai ficar uma guirlanda linda. Aí eu tenho essas bolinhas aqui, que eu vou ver o que que vai dar pra me fazer em volta da guirlanda. Eu tenho esses lacinhos aqui, vou ver também se dá para eu colocar na guirlanda. E é isso, bora pro vídeo. Olha, já passei todo o algodão em volta.
Agora, isso aqui eu vou amarrar aqui atrás, ó, pra poder pendurar ela depois. Depois pra pendurar ela, né? Aqui. Ó. Mais cordinha aqui. Porque ela vai ficar assim, né? Penduradinha. Tá pra cá aqui, ó. Gostaram da minha guirlanda? Ó. Então, assim que vocês terminarem de assistir esse vídeo, eu vou deixar o link dessa amiga aí abaixo de box de informação. Vai lá conferir que as amigas também fizeram lá. É, com as guirlandas dela lá também. Ó. Eu amei a minha. Né? Só vou apertar mais aqui. Assim, ó. Ficou um luxo. Então, inscreva no canal e de variedade. Deixa o comentário, deixa o like, compartilha. E é isso. Meus amores, ó, eu resolvi, coloquei mais um lacinho aqui, ó, na minha guirlanda. Eu acho que valorizou mais, tá vendo? Fiquei apaixonada por esse lação aqui. Ficou lindo. Faça vocês mesmos aí, ó. Guirlanda para enfeitar a casa de vocês. Olha, meus amores, olha como ficou linda essa guirlanda aqui, ó, que eu mesma fiz. Olha que linda. Olha que belíssima que ficou.